Tá querendo fazer física? Então, se prepara, amigo. Esse livro aqui que você vai ter que perder muito tempo na tua vida. Eu comprei ontem, eu tive lá no fundão, aí eu ia dar aula lá na Barra com um aluno que vai prestar vestibular para Madrid. E o nível da prova é exatamente o nível disso aqui. Eu comprei a coleção completa. Eu tinha a coleção do Moisés, só que aí ficou lá na instituição que eu estudava, quando eu perdi o doutorado, e aí a galera lá deve ter pego meus livros, né? Inclusive eu até sei quem deve ter pego. Mas aí, enfim, paciência, vamos aos pouquinhos, pouquinhos, vamos recolocando minha biblioteca no ar de novo. Então, esse é o livro que você vai perder a vida. Eu achei que essa qualidade estava muito boa, entendeu? Eu achei interessante que o livro 4 de física quântica era grossão, e agora parece que eles deram uma encurtada. Mas, enfim, a qualidade está bem melhor dessa edição, entendeu? Eu não sei. Agora que eu estou vendo. Ah, é tudo igual. Esse aqui é da segunda edição, esse é da segunda edição, esse aqui é da quinta. É tudo igual. Tudo igual. Enfim, talvez seja isso mesmo. Eu não sei, os livros mais antigos sejam mais, têm edições menores. Enfim, eu estou fazendo o estudo desse livro aqui, né, que vocês já estão vendo, que é o do Paulo Interli, Vetores e Geometria Analítica. Ele é bem introdutório. Para quem faz licenciatura em matemática e tem que ter a disciplina de vetores, esse livro aqui que seria uma boa estudar, entendeu? Aí é com vocês. O que que eu faço? A Mara, que está me acompanhando, ela vai iniciar a faculdade de física, que ela passou, parabéns, né? Aí eu não sei, o que vocês acham? Eu começo o estudo desse livro aqui, do livro 1, faço um estudo guiado, igual eu faço com essa telinha aqui, e aí vai com vocês. Eu já vou adiantando que o livro do Moisés é super difícil de fazer isso, porque tem horas que a gente simplesmente não dá para entender o Moisés. Eu fui tentar entender uma conta que ele fez para cálculo de período de binárias. É assim, não dá para entender. Ele puxa a equação do você está no capítulo 8, ele puxa uma equação do capítulo 3, e essa equação do capítulo 3 puxa para o capítulo 1. Ou seja, faz um link que não é uma coisa normal. Então, se eu for fazer um estudo do livro de Moisés, eu acho que eu vou aproveitar para fazer todas as críticas que eu pensaria em falar para ele sobre o livro, para tentar ser o livro mais didático, que infelizmente não é. Mas, enfim, uma vez eu esbarrei com quase esbarrei com Moisés no metrô de Botafogo. Foi super legal, assim. Eu fiquei imaginando, porra, eu ia me vingar se ele caísse. Sacanagem, brincadeira. Mas, assim, é isso aí, gente. Eu tô pensando às 10 horas, aí eu sento para estudar o Geometria Analítica. Aí, não sei, umas 10h30. Assim que eu terminar esse Geometria Analítica, sento para ler o Moisés. Estou pensando em fazer isso. E assim, estou animado. Então é com vocês. Tenta ver se isso aí é uma boa ideia ou não. Valeu, gente. Tudo bom aí.